tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, gente. Espero que com vocês estejam tudo bem também. Gente, hoje eu vou mostrar o almoço que eu fiz pro Dia dos Pais. Porque ela é pai, foi pai e mãe, viu, gente? Então, o almoço eu tô oferecendo a ela, viu? E feliz Dia dos Pais a todos. Meu carinho, meu abraço a todos, viu, gente? Muito, mas muito obrigada. Tem muitos pais que tá inscrito aqui no canal, ó. Beijo a todos. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu fiz hoje pro Dia dos Pais. Que, no caso, oferecida a ela, viu? Eu fiz um chuchu refogado. Tá vendo? Delícia. Aqui eu coloquei metade de uma cebola, alho, tá bom? Um pouquinho de pimenta do reino, tá bem temperadinho. Aqui eu tenho um feijãozinho, que eu coloquei um pouquinho de salsinha. Olha, olha, gente, olha a cremosidade desse feijão. Você dá pra ver, ó, olha que delícia. Ela ama quando eu faço feijão assim. Fiz também uma mandioca cozida, eu ia fritar, mas eu falei, não, mãe, não vamos fritar não, que é pouca, né? Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha que mandioca suculenta. Eu cozinhei com um pouquinho de sal e um pouco de margarina, tá? É opcional a margarina, tá bom, gente? E aqui eu assei, coloquei no forno uma costela que tá suculenta. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a suculância dessa costela. Ó, fica tá desmanchando. Olha só, tá vendo? Essa costela eu temperei com todos os temperos que eu tinha aqui em casa. Pimenta do reino, cominho, orégano, alho. Tá? Temperei também com um pouquinho de limão, algumas gotas de limão. E esse frango aqui eu já comprei ele assado. Acabei de assar aqui em casa, viu? Com a costela. Olha que maravilha, ó. Olha essa coxa aqui, gente. Olha. Tá aqui. Eles põem uma cordinha. Olha aqui. Olha, gente, que maravilha. Vou pegar essa daqui que tá mais fácil. Ó, dá pra ver aí direitinho? Olha aí que suculância, ó. Tá? Ele já veio temperado, então nem vou falar os temperos que eles temperaram lá, tá bom? Mas a costela eu tempero a gosto. E aqui eu tenho uma salada de alface também que eu fiz com... alface, rúcula e agrião. Isso. Tá? Que eu ainda não vou temperar, não. Que aqui a gente gosta, às vezes, de salada assim, quando é muita folha, sem temperar. E aqui eu fiz um arrozinho com feijão de corda. Ó, olha, tá soltinho, quentinho, com um pedacinho de carne de sol. Deixa eu mostrar a carne aqui. Eu coloquei pouquinho, gente, porque era pouco arroz. E, gente, deixa eu mostrar aqui a carne. Eu piquei picadinha. Aqui eu coloquei uns 300 gramas de carne de sol, tá dando pra ver direitinho? E o feijão, eu acho que tem uns 150 gramas de feijão de corda, tá? O arroz, uma xícara e meia. Fiz uma salada de tomate, cebola. Tinha um pouquinho de couve-flor que sobrou de ontem, cozida. Aí eu piquei pequenininho. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, a couve-flor, tá? A cebola eu coloquei, cortei pequenininho. O tomate, tá vendo aí? Aqui também agora a gente vai temperar, eu vou temperar com azeite. Quem quiser colocar sal, já coloca no prato, tá? E esse foi o almoço do Dia dos Pais, gente. Que bênção, né, gente? Olha que maravilha, ó. Que todos possam ter essa alimentação na mesa, tá bom? Que todos possam estar unidos com os pais de vocês. Se não tiver o pai, tem a mãe. Dê um abraço em sua mãe, que eu vou dar um abraço nela agora. Tá bom? Deixa eu jogar essa coisa pra cá. Feliz Dia dos Pais, tá? Que Deus abençoe. Essa aqui é uma heroína. Acabou de criar a gente sozinha. Acho que meu pai tem uns quê? Uns 40 anos que foi embora e ela aqui, ó, segurou a peteca, viu, gente? Segurou a onda, viu? Criou 6 filhos sozinha, tá bom? Então, ela é mais que pai e mãe, tá bom? Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês.
O meu forte abraço e o meu muito obrigada, gente. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. Tchau. Feliz dia dos pais a todos. Tchau. Feliz dia dos pais a todos os pais do mundo. Se inscreva e Deus abençoe. Se inscreva no canal, dê um joinha e ative o sininho para receber todas as notificações, todos os vídeos que eu postar, tá bom? Tchau, gente. Tchau, tchau. Gente.